Oi, gente, eu sou a Vitória Rocha e hoje estou aqui no Arraial Lourenço Filho. Essa festa que já está consolidada como o maior São João escolar do estado do Ceará. E esse ano está sendo realizada no Marina Parque Hotel, com essa vista maravilhosa. Vem com a gente conferir essa festa. Estou aqui com o Felipe Nogueira, da SESC Parangaba, que ele é um artista nato, já tem CD, DVD, videoclipe. E aí, como foi a experiência de cantar junto com a banda Pés de Ouro no meio dessa galera toda? Foi muito bom, o pessoal teve um carinho muito grande comigo, né? Cantou, interagiu, a banda Pés de Ouro, ó, gente, é top. E é muito bom quando você canta assim pro seu colégio, pra toda essa fortaleza linda, o pessoal então interage, tem um carinho muito grande com você. É bacana demais. Obrigada. Aqui com o Jeff Peixoto, coordenador de comunicação do Lourenço Filho, em mais um Arraial. Mas agora em 2017, acho assim que a escolha foi um acerto muito grande, porque o Marina Parque Hotel é uma casa de grandes espetáculos. E eu acho que os alunos do Lourenço Filho têm que se orgulhar muito dessa festa, que é o maior São João escolar do estado do Ceará. Bom, é que além dos grandes shows, o colégio também mantém a tradição das quadrilhas juninas. Estamos aqui com a Leandra, que está representando a sua equipe, não é? Sim, é um momento muito incrível de chegar aqui e ter show. É, a gente chegar aqui e ter toda aquela emoção de dançar a quadrilha, de estar com seu pai, de ver aquele povo todo sorrindo, é maravilhoso. Boa noite, o que você está achando do São João do LF desse ano? É, a cada ano, as escolas e os organizadores do evento, eles sempre surpreendem as pessoas, sabe? A cada ano, o evento fica cada vez maior e isso sempre atende às nossas expectativas. E eu estou aqui com a Kailane Batista. Kailane, o que você está achando dessa festa? Está achando super organizada, Lourenço Filho está de parabéns. Tá muito bonita a festa e bem legal, tô gostando muito, é a primeira vez que eu venho e já tô amando. Pessoal, estamos aqui agora no show do Júnior Miranda. Essa foi a quarta edição do São João do Colégio Lourenço Filho, com muita gente bonita, música boa e muita animação.